Olá, Zero Novers, tudo bem? Tudo bem, Zero Novers, como é que vocês estão? Bem, eu sou o Denis, esse é o canal 09K. Nesse canal, Zero Novers, normalmente falamos de carros. Olha aí um Voyagezinho. Olha aqui carros da década de 20 e 30. Mas normalmente, num canal onde nós falamos de carros, um assunto muito recorrente são os carros antigos, certo? E vocês bem sabem que quem gosta de carros antigos normalmente também gosta de antiguidades, certo? Bem, então hoje, para vocês que estão aí nesse vídeo, vocês vão acompanhar um conteúdo diferente de carros antigos. Nós estamos hoje, num domingo, no bairro do Bexiga, aqui em São Paulo. Vejam só, Rua 13 de Maio com a Rua Fortaleza. E nós vamos mostrar para vocês, vamos dar uma volta hoje, aqui, diversos estabelecimentos, aqui além de todas as cantinas que existem, as famosas cantinas italianas que tem aqui no Reduto, no Bexiga, também existem diversas lojas de antiguidades. E também aqui acontece aos finais de semana uma feira de antiguidades. E é isso que eu quero mostrar um pouco para vocês hoje. Bem, não vou passar o tempo todo do vídeo falando. Vou deixar vocês com as imagens para que vocês vejam. E eventualmente eu vou mostrar e falar alguma coisa, tá legal? Mas no geral, vão acompanhando. Vejam que barato, brinquedos, diversos, variados tipos de antiguidade, coisas muito especiais, muito legais. Prataria, louça. Eu cheguei a pegar isso aqui em 1971. Era garoto, era rapazinho. Fez outro. Só comeu esse plástico de cima transparente e estava quebrado. Tudo bem, boa tarde. Esse vidro é lindo. Tá grava, amigo? Eu como quem, uma taxa. Quem dera fosse. Eu como uma taxa. Ah, é? Se for pra Globo, tem que cobrar mesmo, hein? O bicho não tá pagando ninguém por enquanto, hein? É verdade. Puta, que um sargento lindo, hein? Sargento, grampo sargento lindo.
Muito bacana. Essa é a sua tenda? Sim. Belas peças. Aquele escudo de solda ali, tem ideia da data dele? O quê? Aquele escudo de solda, máscara de solda? É mais de 60 anos. E quem eu peguei? Bom dia, Cipão. Boa tarde. Boa tarde. Milionária. Vejam os aeronovers. Escudo de solda lindíssimo. Muito legal. Peça riquíssima, muito legal. E ele passa pros filhos. Ensinou eu, meu irmão, minha irmã, todo mundo. Não, porque foi assim, a minha agora. Eles foram no Réveillon. Várias! Oi, filho. Olhem só, pessoal. Tem uma parte exclusiva aqui. Não sei se é a tenda de uma pessoa só, mas uma parte exclusiva de roupas. Roupas usadas, roupas de todos os tipos. Acompanhem. Oi, boa tarde, tudo bem? Brinquedos, olha que legal. Quanto brinquedo bacana. Topodídeo, hein? Obrigado pelo conselho.
Bem, Zero Nobres, então aqui acontecem até alguns shows, por exemplo, ali do outro lado existe um restaurante que oferta a seus clientes um chorinho ao vivo. É um lugar bastante agradável para se visitar. Parece ser muito tranquilo. Ótimas coisas para se ver, para se comprar. Um pouco de história para conhecer. Bem, esse é o vídeo. Eu espero ter podido fazer um pequeno apanhado do que é possível se ver aqui. Um conteúdo diferente do que estamos habituados, mas não tão diferente por se tratar de antiguidade. E a grande parte dos antigomobilistas também curtem antiguidade, não é verdade? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço e até mais!